Samba Neto Souza. Joelho, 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 jo
Somente os atletas. Vamos lá, é o último, hein? Levanta a guarda, Luan. Vai lá, vai. Puta a perna dela, Luan. Isso, Luan. Isso, vai, cavadeiro. Isso, Luan. Joelho, Luan. Joelho. Isso, Luan. Acerta a perna dele, Luan. Vai, vai. Puxa o subidinho, Luan. Obrigado, somente a atletas. Técnico, corner vermelho, Emerson Lindsay.